deu merda, aqui ó, tô segurando. A aeronave teve que correr, eu tô segurando. Tá na minha mão. E cansei de pegar a gente e travar aqui, ó. Vai aqui. Até dar tempo, um segundinho, botar ele pra dentro. O que eu não posso é soltar ele aqui. Se a aeronave tiver que dar uma badala muito forte, eu tenho que segurar ele, porque eu tô seguro. Ele ainda não. Até ele sentar, se colocar no cinto, se colocar no rabo de macaco, são o quê? Uns 5, 6 segundos. Esses 5, 6 segundos pode dar merda. Em cima! Sobre! Capacitação de suporrista tático, no ano 2024, apresento turno para temas de instrução pronto, sem alteração. Não é nem um pouco fácil movimentar toda a estrutura que a gente movimenta para que aconteça a capacitação durante 10 dias. A gente não retém o conhecimento para a gente multiplica e divide. Então, cada expertise, cada pessoa que a gente considera que é expert na área, a gente convida, a gente vai até, a gente faz uma interoperabilidade com diversos setores. Um foi novidade, que foi o bombeiro, né, no Goa. Mas assim, a gente tenta o máximo possível que vocês vivenciem várias realidades, experimentem todas elas, porque isso faz parte do nosso propósito, dentro do nosso projeto pedagógico de metodologias ativas de educação. Fazer com que vocês vivenciem cada realidade. Então isso é muito importante pra gente. Muito obrigado, de todo coração, muito obrigada de todo meu coração. O Socorrista Tático é um projeto, começou um projeto pessoal. Tava só Marçal, eu, Fernandes e Alex e a Coronel Miriam. Virou um projeto de muito mais gente e cada turma que passa, esse projeto vai aumentando mais, vai alcançando mais gente. E não é por mim, não é por eles e não é por vocês, é por todos que já se foram e por todos que não se vão graças à nossa intervenção. Meu filho tá aqui, meu filho é órfão. Eu fiquei viúva, ele tinha 7 anos de idade. E eu decidi que quanto mais gente eu pudesse que não passasse por isso, que os filhos tivessem os pais, eu ia lutar enquanto eu vivesse por isso. E eles todos abraçaram essa missão junto comigo. E cada um dando o seu máximo, a gente faz o nosso melhor por vocês. Então que vocês não deixem morrer isso. Que vocês espalhem cada vez mais isso. E que tenha cada vez menos vítimas, não só adultas, mas como vítimas que são os órfãos que ficam do de pai e mãe que morrem. Capacitação!
É com grande honra e imenso orgulho que hoje estamos aqui para celebrar a formatura de uma nova turma de profissionais que, a partir de agora, estarão mais preparados para enfrentar situações extremas, protegendo e salvando vidas com coragem, competência e dedicação. Ser um socorrista tático é ter, em definitivo, um compromisso com a vida e com a segurança da sociedade. Esta capacitação que vocês concluíram com êxito não foi fácil. Exigiu não apenas habilidades técnicas, como conhecimento teórico, mas também resistência física e emocional, além de uma enorme capacidade de trabalhar em equipe, mesmo nas condições mais adversas. Para a oração do socorrista tático, tempo 3. Senhor, eis o dia de socorrer, a tuas pesares de ti, sempre que solicitado. Que você abençoe as técnicas do socorrista tático, seja em casa, no trabalho ou quando solicitado. Eu cumpro com a consciência da sua contigo designada, pois o poder, a honra e a glória são tuas, Senhor. Amém! Socorrista tático! 1, 2! Socorrista tático! Hora de fogo! Eis! Socorrista tático! Táticos na BH. Nós somos fogo em movimento, prontos para operar. Quer saber da onde eu venho e qual é minha missão? Se segure, fique atento, porque vai tremer o chão. Desce, moitão!